Olá, Belo Sira. Ami Husidi, orgulho bot, a cara convida e tabot Sira. Mahalo ka criador filme Timor-Leste nian, atu participa iha div badaruak iha tinang idane'e. Liusi competição filme badak. Imi pronto karai. Olá, amigos do grupo Campus Filmmaker. Pronto a competir em Adil Internacional Film Festival. Vai a rua que a Tina Neon Rua Guanulu. Ami pronto. How pronto. Ami pronto. Pronto. Ami pronto. Ah, Belen Sira, Hananarang Maria, Uda representante do Evergreen, Ami pronto. Critério para a competição Filme Badak Local DIF Tinan Rihun Rua, Rua Nulu. Tema para a competição Filme Badak Local e Tinan Rihun Rua, Rua Nulu Mak Adapting to Change, que adaptam para mudança. Estilo para filme Badak ne é belesai narrativo, documentário, vídeo música, PSA, no seluk-seluk tam. Importante, filme ne se da fosai e a televisão, e a Facebook, que a plataforma seluk vídeo nian, Hanesan, YouTube ka Vimeo. Competição laos hareba equipamento nebe karun, mai be ba maneira conta história ka storytelling nian no ideia nebe furak. Thank you mos, ia mensagem nebe tiak, motiva ema no kreativo. Bele grupo ka individu. Duração ba filme ne, máximo minuto nen. Formato MP4 Full HD. Data ikus ka deadline, entrega vídeo ba competição ne é mak lorong hat fulan setembro tinan rihun rua rua nulu. Resultado ba manan nain se fosai ia sábado lorong sanulu fulan outubro tinan rihun rua rua nulu maibe. Filme nebe selecionado se retan convite ba festa entrega premium nian se fuatene ia lorong ida fulan outubro. Osan resistu $5. Registração hotu tem que ia concordância husi ema hotu nebe envolve ia produção. Hanesan, equipa, ator Sira, ema nebe hala entrevista, localização nia, nomos, nanu ka música ou soundtrack, nebe usa ia filme ne. Sira hotu, tem que concorra com a registração filme nia, no nia publicação. Balabarik menor Sira, ho idade menos o sisanulu resingualu, inanaman tem que concorda. Ia produção vídeo nia, tem que tuir padrão mistério saúde nia, atu evita COVID sanulu resincia. Prática distância físico durante tempo filmagem no editing, usa máscara, facilima bebê com sabão. Comissão organizadora ia direito a tu receita filme, nebela alinhado o tópico cala adequado ho sociedade timorniang ka contra padrão ética. A tu hatena informação claro lutan, favor visita página Facebook, @dilifest.com.